E as pus. A junta aos dançadores. E pus um ensaio para ver se sabem ou não. Pio 40 foi cantada por 400 o que é que está a figurar essa música aqui. Terreiro de la Lengua 25, um podcast de la Associação de la Lengua e Cultura Mirandesa. Abril, augas mil. Abril, mês de la poesia. Abril, mês de relembrar la revolução dos escravos. E mormente não esquecer aos tempos de ditadura, mesmo para quem já nasceu após deste importante 1974. Anque não haba nascido em tempos de ditadura, ouvi la grândula faime cosquinhas na barriga e, às vezes, até quedo com os olhos enchuquecidos, quais mananteais a querer arramar. Traio sempre comigo esta proa de ser portuguesa, de ser de uma terra, adonde parte do fim desta ditadura que durou mais de 40 anos, se fiz com música e com flores, com cravos vermelhos trazidos por Celeste, uma mulher. Lastis, antes de la dita revolução dos escravos, eram tratadas como um ser inferior aos homens. Eles governavam a casa, eles governavam o mundo. Ou ao menos assim queriam que fora. La verdade é que uma tia nem sequer podia sair do país sem ter uma autorização do seu tio. Ele era seu amo e ela só podia ser uma fada de la casa e obedecer. Mas sim provas las que foram capazes de ser algo que lhe dava na gana, las que não se deixaram quedar, las que ajudaram outras tias a tirá-las palas dos olhos. Muitas não quereriam saber dos caminhos que tinham para escolher por ser menos custoso que dar a ser algo que se lhe mandava. Ainda hoje, nestes tempos de tanta individualidade, veio tias que nada faiam com os seus direitos. O que me leva a pensar, se elas saberão que houve gente valente que lutou para os conquistar. Saberão elas que os tenham? La sementeira foi tão bem feita que ainda hoje perdura esse sentimento de inferioridade? Haverá também aqui no Lantres que assim seja. La revolução aconteceu e las tias ganharam os seus direitos. Deixai-me dizer que ainda não sou aos mesmos direitos dos tios, e digo-lo com ganas de seguir de mudando ao mundo, com ganas de tirá-las palas a las tis deste mundo. Deixo-vos um excerto de La Revolução em Mulher, de Maria Velho da Costa, uma dessas tis valentes que deixaram marca. Elas faziam greves com os braços caídos. Elas ralharam em casa para ir ao sindicato e à junta. Elas gritaram à labezina que era fascista. Elas souberam dizer paga igual e creche e cantinas. Elas veniram de vermelho pela rua. Elas foram a pedir para lhe uma estrada de alcatrão e água encanhada. Elas buzearam muito. Elas enchiram as ruas de cravos. Elas diziam à lamã e à la sogra que isso era dantes. Elas traíram alento e caldo aos quartéis e à la rua. Elas foram pelas portas de armas com os ninos às costas. Elas ouviram falar de uma grande mudança que iba entrar pelas casas. Elas choraram na lamarradeira dos barcos agarradas aos filhos que veniam de la guerra. Elas choraram de ver ao pai a guerrear com o filho. Elas tiveram medo e foram e não foram. Elas aprenderam a mexer nos livros de contas e nas alfaias de las terras abandonadas. Elas dobraram a um quatro um papel que levava andrento uma cruzica laboriosa. Elas sentaram-se a falar ao redor de uma mesa, a ver como podia ser sem os patrones. Elas levantaram ao braço nos grandes conselhos. Elas costuraram bandeiras e bordaram a filo amarelo pequenas fouces e martilhos. Elas diziam a Lamai, assegurei-me aqui nos garotos, senhora, que vamos de carreira a Lisboa a dizer-lhe como é. Elas veniram dos arrabaldes com um fogão na cabeça a ocupar uma parte da casa cerrada. Elas estendiram a roupa a cantar com as armas que tenemos na mano. Elas diziam tu às pessoas com estudos e aos outros homens. Elas iam e não sabiam para onde, mas iam. Elas acendam ao lume. Elas cortam ao pão e calecem ao café esfriado. São elas que espertam pela manhã às bestias, aos homens e aos ninos dormidos.
Porque a língua vai para onde a levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.